E hoje nós estamos na ação quarentena e vamos falar sobre ausculta. Os órgãos que mais produzem sons são os pulmões e o coração. Porém, traqueia, a região abdominal e outros grandes vasos também são capazes de reproduzir sons. Quando nós vamos avaliar essas estruturas, nós temos que levar em consideração os dados da inspeção estática e dinâmica, ou seja, paciente paradinho, paciente em movimento, onde nós vamos avaliar a expansibilidade torácica, tecido subcutâneo, ritmos respiratórios e as retrações. Além disso, a palpação ela também é muito importante na hora de avaliar sensibilidade, edema, massas palpáveis e deformidades. Sabemos disso, nós temos que colocar na nossa cabeça que para uma boa avaliação de ausculta é importante a gente ter em mãos o estetoscópio. Através do diafragma do estetoscópio e uma boa comunicação com o seu paciente, você vai conseguir retirar dados importantes e até mesmo explicar para o seu paciente que ele vai precisar tirar a roupa daquela região para você avaliar. Sabendo disso, nós temos que colocar na cabeça também os pontos de referência. Esses pontos de referência são importantes, eles são constituídos por linhas imagináveis que vão ajudar vocês a encontrarem os pontos da ausculta. Além disso, a relação VQ, a fisiologia respiratória também tem que estar na cabeça, onde ápice, campo e base são as três regiões igualitárias, onde ápice a ventilação é maior, em campo tudo acontece na mesma proporção e em base a perfusão ela é maior. Por quê? Porque tem maior número de alvéolos. Os sons normais que nós iremos avaliar são som traqueal, que vai ficar ali naquela região acima de fúcula e no meio do corpo external. O som de broncovesicular, que na figura está sinalizada pela cor verde. Som brônquico, que está em direção a brônquios principais, sinalizado pela cor roxinha, e o vermelho aí que está sinalizado pelas laterais periféricas do pulmão, que é o murmúrio vesicular, ok? Então, se liga na dica. Para ter uma boa ausculta, você necessita lembrar dos seus pontos de referência e necessita lembrar sobre a fisiologia das áreas respiratórias. Os pulmões, eles recebem funções iguais, ok? Então, para uma boa ausculta, ela é sempre bilateral e comparativa, e esses pontos eles são analisados de maneira igualitária. Então, para não esquecer os movimentos da caixa torácica, o movimento de costela, nós temos o braço de bomba e a alça de balde. O braço de bomba é o aumento antero-posterior e a alça de balde, o movimento látero-lateral. Esses movimentos a gente avalia na hora da inspeção, tá bom? Então, estudem e qualquer dúvida vocês podem mandar para mim.